Salve, salve, rapaziada! Lucas Bert trazendo mais um vídeo pesado aqui pra vocês. Rapaziada, seguinte, a gente fez a parte 1 de reagindo, né? Eu reagindo à playlist de funk da Alice, minha filha. E agora, vocês pediram bastante, o Claudinho leu os comentários, eu li junto com ele. A gente curtiu, respondeu alguns. A gente viu que vocês pediram bastante a parte 2. Então a gente decidiu fazer a parte 2 com músicas novas da Alice, né? Porque já fez um tempinho, ela já... Funkeira, funkeira nata, escuta todo dia a música. E a gente vai fazer a parte 2, demorou? Marcha? Você não colocou umas músicas muito pesadas, né? Não sei. Então vamos, vamos. E ó... Rapaziada, já entramos no carro, agora a gente vai começar, hein? Tá preparada, Alice? Pode falar então a primeira música. Onda do Birimbau. Ah, deve ser de capoeirista. É, deve ser de capoeirista. O Claudinho vai com a gente, rapaziada. DJ Eduardo é foda. É na onda do Birimbau que ela vai no bar. Oi, novinha. Ô, rapaziada, é o seguinte, qual que é a fita, Claudinho? Cês, pra quem não sabe o que é birimbau, rapaziada, é um pau assim, ó, com um fio no meio e um birimbau. Você fica batendo com o pau. É, um bagulhinho. Pesquisa aí no Google. Birimbau. Aí é o birimbau que vai no pau. No pau e na linha, é. Entendeu, Alice? Entendeu? É de capoeira essa música. É de capoeirista. Isso. É que eles tocam lá, os índios tocam. É na onda do birimbau. Essa é boa, vou adicionar. Essa é cultural, essa música. Essa é cultural, ela é meio cultural. Ela é cultura. Legal? Eu gostei. Vai, próxima. Segunda música, então, voltei pra cachorrada? Ah, pro cachorro, sabe? Ela tem um de cachorro, ela voltou pros cachorros dela. É, yeah, vamos ver, então, vamos escutar pra ver se é essa música. FDC, o alfa do Mandela. Dela. O alfa do Mandela. Toda hora essa mina que é uma igreja. Eu vou partir pros contatinhos, eu vou partir pros meus esquemas. Sem a banda, Gabi e a Milena. Voltei pra cachorrada, voltei pra putaria. Ai, que saudade das piranhas do Elipa. Que ela falou, não? Piranha do Elipa, Lipa, sabe que eu acho que é piranha do Elipa? Olha, Alice, vou falar a verdade pra você. Essa música, o cara brigou com a mulher. Uh-huh. E depois ele voltou pras mulheradas, entendeu? Ele foi pra loucura, foi pra loucura. Os meninos. Ah. Quê? O dela é os meninos. Você voltou pras meninadas? Alice. Ah, não, né? Você tem o Luiz, não pode. É. Não verdade, voltou pra nenhum lugar. Bom, vamos pra próxima então? Próxima. Essa daí foi Voltei pra Cachorrada, rapaziada. Essa música é legal. Próxima é Esse é Ladrão. Esse é Ladrão. Esse é Ladrão. Esse é Ladrão. É uma música pra ladrão, pra gente que rouba. Vamos escutar então Esse é Ladrão. Aê! Aê! Esse é o J. Bruni da NT. No pescoço cordão, na queira de mil. Elas fala isso, ela. Elas fala isso, ela. Nós passa de 800. No pescoço cordão, na queira de mil. Entendeu? É só isso. Ai, eu achei esse bem, essa legal. Ah, eu vou dar uma nota pra essa. Eu dou nota 5, 7. Você... Eu dou nota 8, vai, porque é uma música que se você escutar com som muito alto, você, no bailão. Acho que eu tô virando, eu tô gostando do bailão. Vai ter que ir junto pra funk, pro funk, pro baile funk. Próxima música então, Alice, qual que é? Formosa. Formosa? Formosa, vamos ver. É pra alguém que é formosa. Formosa, sai de casa pronta pro bailão. Pede moral com os amigos. Ó, velho, a playlist. Cultural, cultural. É a playlist da sua filha. Você que nem ensina direito. Ah! Vamos fazer uma playlist de funk no queima preço. É, no queima preço. Vai mostrar o peitinho pra mim.
shopping nesse rabetão. Faixa quer sentar em mim. Eu nunca vou falar não, vou tirar sua roupa. Rapaziada, essa música eu conhecia já, eu acho mó da hora essa música. É bombô do TikTok, né? E vou pôr na minha playlist que eu não tenho. E sabe o que eu ia falar, rapaziada? Essa música eu lembrei do TikTok. E você sabe dançar essa música no TikTok? Fala a verdade, sabe? Ela é viciada. Rapaziada, eu não sei quase nenhuma música no TikTok, então vamos fazer um vídeo? Comenta aí embaixo se vocês querem um vídeo Alice me ensinando a dançar TikToks. O que vocês acham? Eu adorei. Você me ensina? A ideia. Ensina mesmo? Então beleza, então a gente vai fazer um vídeo, rapaziada. Pesadão ainda, música. Não esquece de deixar o like no vídeo e vamos pra próxima música. Demorou? Vou esperar 2 segundos só pra você clicar ali pra ajudar nós. Um like. 1, 2, 3, vai. E agora a próxima. Qual a próxima música, doutorinha Alice? Ela não vai ser a doutora da LBZ, vai ser a doutora Alice Maria. Doutora Alice Maria. Calma, bebê, vocês. Você gostosa, ainda cê braba na mamada. Ninguém mandou tu ser gostosa, ainda cê braba na mamada. Bateu neurose com flash que eu tava gravando vídeo. Porra, cara, mó vacilo. Calma, bebê, tá no melhor exame. Calma, bebê, tá no melhor exame. Bateu neurose com flash que eu tava gravando vídeo. Bateu neurose com... filtradinha na sua playlist de funk. Então, essa música aí é o que mesmo, Claudinho? É música pra bebê, que tá nos melhores amigos, daqui é leite, daí é mamadeira, entendeu? É criança. Exatamente, de cola. É vídeo do TikTok. É, não é nada a ver com besteira. Não tem nada a ver com vocês. Só pensa besteira quem tem malícia na cabeça. Quem não tem, não pensa. Exatamente, só tem quem tem cocô na cabeça. Você não tem, né, Alice? Oi, vamos pra próxima música? Não, vamos pra próxima música, vai! Alice, Alice, vou cortar seu Spotify, vou tirar seu plano da família, hein? Vamos pra próxima então, vai. Qual que é outra? Essa eu nunca vi na minha vida. DJ Caio Beat, o mais brabo, entendeu, porra? Ô DJ Roca, que profissão foda! DJ Roca, que profissão foda. Ele tem um sotaque meio diferenciado. Ele fala meio que assim, ó. Isso, moço. Vamos pra última música? Ultiminha? Aí se vocês. Daí vai de vocês, se vocês quiserem a parte 3. Demorou? Daí a gente faz outra hora. Mas vocês vão ter que comentar aí embaixo, né, Alice? Pra gente fazer. E o aí... Luiz pode fazer uma com o Luiz. A gente pode fazer uma com o Luiz. Só que ele vai ter. E uma com a sua melhor amiga, com a Luana. Vai ter só o quê? Escutou? Só o quê? É só música. Só com pancadão, né, mano? Não, eu ia falar que só vai ter nada. Uma pessoa. Tá, rapaziada, então vamos pra última música. Tamo junto, vida boa. Fiquem com a última música e até o próximo vídeo. Já deixei do like. E deixem o like, tá? Bora. E rapaziadinha. Aí, aumenta o paredão nessa porra aí que o DJ Arana tá tocando, mano. Vida, mãe, até se a buceta na pica, meu bem. Você tá com Jedi, não tá com mais ninguém. Se tropa te leva pro B que tá com a rola, vai com a rola.